Olá, bom dia, boa tarde ou boa noite. Seja bem-vindo ou bem-vinda ao meu canal DR Soluções e Dicas. Hoje eu estou com essa Electrolux 16 quilos. Essa lavadora eu fiz um reparo nela há poucos dias atrás. E aí eu fui entregar lá para o meu amigo, deixei com ele, aí passou uns dias, ele mandou uma mensagem para mim, mandou pelo WhatsApp, falou: meu amigo Denis Russo, minha esposa foi lavar roupa aqui e está fazendo um barulho estranho. Aí, analisando o barulho que ele me mostrou pelo vídeo, eu falei para ele: não precisa se preocupar, pode usar a lavadora normalmente, porque esse barulho aí não é problema na lavadora. Está enroscando em algum lugar e assim que eu tiver um tempinho eu vou aí para ver. Aí eu fui na casa dele, ele estava inclusive com a lavadora cheia de roupa ainda, que apesar de eu ter alertado ele que ele poderia usar sim, sem problema, ele ficou com medo de usar. Aí ele ligou ela para eu ver. Como eu já sabia que não era nada demais, falei para ele: ó, pode terminar de bater a roupa tranquilamente, aí depois esvazia ela que eu venho buscar ela para ver o que está acontecendo. Aí eu trouxe ela na oficina, aí cheguei na oficina, olhei a parte de baixo, virei ela, olhei tudo normal, fui no agitador, deu uma mexida no agitador, o barulhinho que ele está fazendo é o normal do agitador da Electrolux. E aí fui procurar mais detalhadamente. Aí eu retirei a tampa fixa dela fora e sem a tampa eu dei uma rodada no cesto. Aí eu descobri o problema, um simples probleminha. Pode ver que desse lado aqui que eu estou mostrando no vídeo tem uma proteção, mas aí indo para o outro lado aqui, olha como está essa. Ela está arrebitada, a fibra. Aí conforme o cesto gira, a hora que está agitando a roupa, ele enrosca nessa parte que está arrebitada. Aí faz o bendito barulho. Descoberto o barulho, é só solucionar. Qual foi a solução? Cortei a parte da fibra que arrebitou e uma partinha da espuminha estava descolada do gabinete. Eu passei uma colinha e pronto, está resolvido. Só isso. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você. E se você gostou, deixe o seu joinha aí no meu vídeo. Se inscreva no meu canal. Eu agradeço pela sua audiência. Ative o sininho para receber notificações, porque eu tenho vídeos em várias opções para você, ok? Um abraço e até o próximo vídeo.